Depois de ver este vídeo, veja o vídeo Receita Caseira para Crescimento dos Cabelos. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. E também depois veja o vídeo Quantos Eu Emagreci. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Olá, meninos e meninas, saúde, beleza? Hoje é o quarto vídeo sobre produtos caseiros, né? Produtos naturais caseiros para fazer o crescimento do seu cabelo. E hoje é o quarto vídeo, veja os outros vídeos, tá? Tônico de gel de babosa e óleo de jojoba. O tônico de gel de babosa e o óleo de jojoba é uma boa opção para manter os folículos dos fios saudáveis e ajudar na regeneração das células do couro cabeludo, estimulando o cabelo a crescer mais rápido e forte. Além disso, os óleos presentes na sua fórmula ajudam a hidratar e dar brilho aos fios do cabelo. Agora vamos ao modo de preparo e os ingredientes. Uma colher de chá de óleo de jojoba, 60 ml de gel de folhas de babosa, 15 gotas de óleo essencial de alecrim e 10 gotas de óleo essencial de cedro das Atlas, Cedrus Atlântica. Agora vamos ao modo preparo. Lavar, cortar a folha da babosa e retirar o gel que tem dentro da folha, adicionar o gel de folha de babosa em um recipiente limpo e seco e adicionar o óleo de jojoba, o óleo essencial de alecrim e o óleo essencial de cedro de Atlas. Misturar bem todos os ingredientes e passar no couro cabeludo na noite anterior à lavagem dos seus cabelos, fazendo uma suave massagem. Guardar o que sobrar no local fresco em recipiente de vidro escuro. Ao preparar esse tônico, é importante não usar a casca da folha da babosa, que tem efeito tóxico, mas apenas o gel transparente que tem dentro da folha.